Detox Produções, o número 1 da net. O abuso sexual é uma triste realidade vivenciada por milhares de crianças e adolescentes. Para algumas crianças, o pesadelo começa antes de dormir. Rapaz também sofre abuso e demora a pedir ajuda. Vamos quebrar o silêncio. Diga não ao abuso sexual. O corpo das crianças e dos adolescentes merecem respeito. A educação sexual é uma das formas de prevenção ao abuso sexual. A ligação é gratuita. O abuso sexual é crime. É crime. Diga não ao abuso sexual. Tudo que passa aqui vira sucesso. Detox Produções.